Semana 13 da São Paulo Futebol League. Esta é a São Paulo Futebol League, o maior campeonato de todos no estado de São Paulo. Maior campeonato de futebol americano. Lençóis Paulistas, Guarás e Corinthians Steamrollers. É um oferecimento de Black Box, patrocinadora master do Lençóis Paulistas Guarás. Blaster Chef Pizzaria, a melhor pizzaria de Iacanga. Finesse Race, oficina especializada em motocicletas, a melhor de Bauru e região. IP Azul, construções e empreendimentos. Renoar Avaré, em qualquer estação, Renoar é a solução. Vigos, soluções em PABX e rede. Agrogel, serviços de agronomia. Paco Chuchibar, Lençóis Paulista. Aquavida, capas para piscinas de Torrinha, 365 da Barra, Açaí da Barra, Menina Mima de Pirajuí, Confiale Seguros de Bauru, Companhia da Construção de Bauru, Toledo Imóveis daqui de Lençóis Paulista, Center Pneus, lojas em Bauru, Jaú e Barra Bonita. Contra a regra, alô, alô, Paulo Vieira, obrigado pelo apoio. Coffee Break English, em Jaú. Ouro Verde Agropecuária, em Jaú. E Karsten Serviços, em Agudos. Thank you.
Daqui a pouco tem Lençóis Paulistas Guarás contra o Corinthians Steamrollers. Deixa eu já mandar um abraço para a turma que está acompanhando no YouTube a transmissão da partida. Daqui a pouco tem Guarás e Steamrollers. E o pessoal que não pôde vir para aqui em Lençóis vai poder acompanhar a partida no YouTube. Semana 13 da São Paulo Futebol League. Daqui a pouco, aqui em Lençóis, tem a partida válida entre Guarás e o Corinthians Steamrollers. Oferecimento: Black Blocks, patrocinadora master do Lençóis Paulistas Guarás. Pax Sushi Bar, Aqua Vida Capas para Piscinas, 365 da Barra, Açaí da Barra, Menina Mima, Confiar e Seguros, Companhia da Construção, Toledo Imóveis, Center Pneus, Contra Regra, alô Paulo Vieira, um abraço, Coffee Break English, Ouro Verde Agropecuária, Carsten Serviços, IP Azul, Blaster Chef, Esfirraria e Pizzaria, Vigo, soluções em PABX e rede, Fines Reis, especializada em motocicletas, Renoar e Agrogel Serviços de Agronomia.
Daqui a pouco tem jogo aqui em Lençóis Paulista, tem futebol americano. 13ª semana da São Paulo Futebol League. Daqui a pouco tem Lençóis Paulistas Guarás e Corinthians Steamrollers. Muito bom dia a todos! Essa é a São Paulo Futebol League, o maior... Primeira posse do jogo, nós tivemos um pequeno problema de conexão, mas já retornamos. Primeira posse da equipe do Guarás. Bola já retornada até a linha de 44 jardas. Vem para a primeira descida, para a primeira campanha, a equipe do Lençóis Paulistas Guarás. Pessoal que está no YouTube, peço desculpa, tivemos um pequeno problema de conexão, mas agora sim, em definitivo. Primeira descida para a equipe do Guarás. O snap é ruim. O running back Felipe acaba pegando a bola, mas a equipe do Guarás perde muitas jardas. Segunda descida, segunda longa para a equipe da casa. Segunda descida. O snap acontece, vem para o jogo corrido, tem bons bloqueios. Avança até a linha de 40 jardas. De 40 não, perdão. 35. Temos falta na jogada.
Primeira descida para a equipe do Corinthians. Passe foi para o camisa 82. Bom avanço. Para o Souza. Segunda descida. Segunda descida, jogo corrido. E a defesa do Guarás aparece muito bem. Quarterback Franco foi pro jogo corrido. E a defesa apareceu bem. Terceira descida. O Frank quarterback veio conversar com o coordenador ofensivo da equipe do Corinthians. No huddle, passa a jogada para seus companheiros. Terceira descida pro Timão. Vem o snap, Franco se movimenta, vai pro passe, nada feito. Tentativa era com camisa número 9, o Augusto, wide receiver. Só que o Franco não acertou o passe. Quarta descida. Temos uma falta na jogada. Vamos ali aguardar com a arbitragem. Vamos lá, não teve falta. Quarta descida, Corinthians. O snap acontece. Vem o punch. A bola caminha até a linha lateral, sai na linha de 27 jardas. O ataque do Guarás vem para sua segunda campanha. Primeira descida para do Guarás. Snap acontece. Jogo corrido, tem bons bloqueios. Olha o Felipe para conquistar a primeira descida para a equipe do Guarás. Ótimo jogo corrido da equipe da casa. Bons bloqueios. Camisa 80, o Campos, tie end. Fez um bloqueio aqui na lateral, coisa linda de se ver. Primeira descida para a equipe do Guarás. O ataque do Guarás já se posiciona
para a jogada. Vem pro mais uma vez para o jogo corrido, Felipe. Avanço curto de duas jardas, mas bom avanço para essa primeira descida. Segunda descida para o ataque comandado pelo quarterback Taveira. Segunda descida. Segunda descida. O snap acontece. Taveira vem pro passe. Nada feito. Tentativa acabou sendo por muito pouco interceptada com Andrei Conceição. Terceira descida. Ótima jogada defensiva do camisa 51, o cornerback do Corinthians, o Andrei Conceição impedindo o passe. Agora o ataque comandado pelo Taveira tem uma terceira descida longa. Snap acontece. Taveira pro passe. Tentativa era com camisa 18, o wide receiver Heolon, recebedor mais alto da equipe do Goiás, mas nada feito. Quarta descida. Quarta descida, times especiais em campo, Guarás vai devolver a posse de bola para a equipe do Corinthians. Snap acontece, vem o punch, posse de bola da equipe do Corinthians, tem falta na jogada, houve um tackle pelo colarinho, não pode, amiguinho. Vai avançar a equipe do Corinthians. Vamos só confirmar ali a arbitragem para saber se não teve também nenhuma falta ofensiva. Vamos ver se a gente consegue ouvir o... Pessoal, aqui no estádio nós não conseguimos ouvir, mas no YouTube conseguimos. Primeira descida para a equipe do Corinthians. Temos uma falta na jogada. Delay of game. Um atraso de jogo da equipe do Corinthians. Anda 5 jardas para trás. Primeira descida para o ataque comandado pelo quarterback Franco. Snap acontece. Tentativa de passe. Nada feito. Passe lateral do Franco era com 82. O Souza. Mas o passe está complicado para o Souza fazer a recepção. Segunda descida.
recebedor o Reis. Vem para campo, para a equipe do Corinthians. Quatro recebedores posicionados. Vem o Franco, sacado! Que jogada do camisa 97, o Jordão. Linha defensiva do Guarás aparece bem. E o Jordão tem o primeiro sec do dia. Terceira descida, terceira longa. E só para corrigir, não foi o Jordão, foi o Ismael 91 quem fez o sec. Terceira descida. Snap acontece, tentativa de passe, por muito pouco, não acontece a interceptação. Quarta descida. Times especiais em campo. Temos falta na jogada. Delay of game. Barulho da torcida do Guarás fazendo efeito, hein? Mais uma punição para a equipe do Corinthians por atraso de jogo. Quarta descida. O snap é mal feito, acontece o punch. Temos uma falta na jogada, vamos aguardar. Saber, foi falta de quem, professor? Houve um bloqueio ilegal do jogador do Corinthians, mas como o avanço foi curto no punch, o Guarás preferiu declinar a falta. Gostou do resultado da jogada. Primeira descida já no campo de ataque para a equipe de Lençóis. Oportunidade para a equipe da casa. Abriu o placar, volta a unidade ofensiva comandada pelo quarterback Taveira. Temos que tirar um drone. Alô, drone, para fora do campo. Para fora do campo, drone. No campo não pode. Que beleza. Eu vou até pedir pro nosso câmera, se tiver condições, pessoal que tá no YouTube. Olha que beleza, drone ali. Mas não pode no campo, não pode. Voltando para a partida. Primeira descida para a equipe do Guarás. Grande Paulinho nas imagens. Primeira descida, snap é ruim, temos um fumble. Erra a equipe do Guarás. Acabam recuando uma jarda. Mais perto do que a jogada poderia ser, hein? Por muito pouco, o Corinthians não recuperou a posse de bola. Ótima jogada defensiva do Timão. Segunda descida, Guarás. Segunda para 11. Quem está comandando o ataque agora é o Marcílio. Marcílio para o jogo corrido com o Felipe. Ótimo avanço do Felipe. Usando os bloqueios pelo centro. O Felipe avança e avança bem. Terceira descida curtinha, curtinha para o ataque do Guarás.
E confirmando, quem tá no comando agora da unidade ofensiva do Guarás é o camisa 1, Marcílio. Snap acontece, tentativa de jogo corrido, tem bons bloqueios. Felipe vai pro jogo corrido. Avança e avança bem. Primeira descida, Guarás. Primeira descida, Guarás. Por muito pouco não é primeira pro gol, hein? Torcida do Corinthians pedindo para a defesa aparecer. Torcida do Guarás querendo que o ataque apareça. Vem o quarterback Marcílio, camisa número 1. Snap acontece, de novo jogo corrido. Bom trabalho defensivo agora da equipe do Corinthians. O tackle do camisa 85, perdão, Santos. Primeiro pedido de tempo para a equipe do Guarás. Segunda descida para a equipe do Guarás. Segunda descida. Segunda descida para a equipe do Lençóis. Vem. QB Marcílio. Para o jogo corrido. Ótimo avanço. Grande avanço do Maicon. Camisa 20. Terceira descida, terceira curta para a equipe do Guarás. A três passos do paraíso. Quando chegamos ao final do primeiro quarto, 0 para a equipe do Guarás, 0 para a equipe do Corinthians. Vamos lá para a terceira descida, para o recomeço da partida no início do segundo quarto. Equipe do Guarás numa ótima campanha, uma posição fantástica, mas a defesa do Corinthians está aparecendo bem. Vem jogo corrido de novo, tentativa do avanço do Michael. Olha a defesa do Corinthians. Aparecendo e aparecendo bem, impedindo o avanço, a primeira descida. E agora? Quarta descida. E aí, Guarás? A dois passos do paraíso. Vai arriscar?
times especiais em campo, então vai pro field goal para tentar abrir o marcador a equipe da casa. Vieira, camisa 87, posicionado para fazer o chute. Só que temos uma falta na jogada. Delay of game, atraso de jogo. Vai andar 5 jardas para trás o ataque da equipe do Guarás. Quarta descida. Boa campanha defensiva do Corinthians, porque começou numa má posição de campo. E tá salvando por enquanto, não tá deixando o Guarás pontuar. Mas vem agora a tentativa de field goal. Snap acontece. Ih, rapaz! Pegadinha no malandro! Vem pro passe! Pegadinha no malandro! O Marcinho faz o passe pro Reolon e coloca 6 mais para a equipe da casa. 6-0. Placar aberto. Pegadinha do malandro. Vai pro ponto extra agora a equipe do Guarás. Vieira posicionado ali para o chute. Chute feito e o Guarás abre 7-0 na partida. O Marcílio fez uma grande jogada de snap. Acabou enganando o pessoal do Corinthians. 7-0. Pessoal que tá aqui no estádio, eu sei que não tá dando pra ouvir tanto na rádio. Chute feito. Vamos pro reinício de partida. Posse de bola para a equipe do Corinthians. Boa jogada do retornador, o Timão. Quebrou um tackle. Ih, rapaz. Cenas lamentáveis, hein? Pessoal, tem que lembrar que tá no YouTube, hein, rapaziada? Agora, jogadores, se cumprimentam por aí. Vamos parar com isso, rapaziada. Vamos parar com isso. Primeira descida pro Timão. Primeira descida. Para a equipe do Corinthians. 7 para o Guarás. 0 para a equipe do Corinthians.
jogada de ataque do Timão! Touchdown! Camisa número 82, um senhor passe, e o Souza coloca 6 mais para a equipe do Corinthians. Tivemos um pequeno probleminha na nossa live, mas já retornamos. Vem pro chute extra, a equipe do Corinthians. Mas tentando o retorno. Vem o camisa número 13, tentativa, rodopia, e faz o ponto extra! Faz 2 pontos mais para a equipe do Guarás. Ainda vai ter a posse de bola. Mas temos falta na jogada. Vamos ver. Temos uma falta. Uma tentativa de tackle pelo capacete. Não pode. Mas foi falta do jogador do Corinthians. Com isso, então, o pessoal do Guarás declina. Resultado da jogada acontece. Corinthians podia empatar o jogo, acaba tomando 2 pontos, 9-6 para a equipe do Lençóis Paulistas Guarás. Nove a seis. Vai pro chute de devolução da jogada.
Vem pro chute a equipe do Corinthians. Bola volta a voar. Aqui em Lençóis, como toca na endzone, é touchback. Vai iniciar na linha de 20 jardas a equipe do Guarás, que vai vencendo por 3 pontos, 9 a 6. Nove a seis. Vem para a primeira descida a unidade ofensiva do Lençóis Paulistas Guarás. Quem está de volta no comando da unidade ofensiva é o quarterback Taveira. Snap acontece, jogo corrido. Não consegue usar os bloqueios. E o teco acontece, inclusive, para perda de jardas. Ótima jogada defensiva do Corinthians, segunda descida. 9 para a equipe do Guarás, 6 para a equipe do Corinthians. Corinthians podia ter empatado o jogo na tentativa de chute extra, só que o chute foi bloqueado e na sequência o Guarás retornou até a sua endzone adversária, conquistando 2 pontos extras, então a equipe do Guarás, ampliando a vantagem no marcador para 9 a 6. Segunda descida. Tentativa de jogo corrido, tem bloqueios. Vai o Felipe para um avanço espetacular. Tem um jogador machucado. Jogador machucado, o pessoal pede a presença do corpo médico. Jogador do Corinthians se machucou por ali. Pedir a presença do corpo médico. Já vai pessoal fazendo já o trabalho do primeiro atendimento, mas infelizmente uma lesão grave do jogador do Corinthians. Partida válida pela São Paulo Futebol League entre Guarás e Corinthians. Neste momento, segundo quarto, 9 a 6. Mas temos um jogador do Corinthians machucado. Samu já está entrando no gramado. Já está acontecendo o atendimento ao atleta. Mas terá que receber cuidados maiores no hospital daqui de Lençóis Paulista.
Futebol americano, esporte muito contato. E infelizmente as lesões fazem parte. Snarf, por exemplo, do Lençóis Paulista, está fora da temporada por culpa de uma lesão. A gente espera pronto restabelecimento. Todos os atletas. Importante, a gente vê, até para quem não conhece o esporte, está vendo pela primeira vez, como todos os jogadores, no momento de respeito, jogador do Corinthians sendo conduzido à maca. Será levado até o hospital mais próximo. Jogadores do Corinthians agora vão chegando próximo ao atleta machucado. Eu quero pedir a todos que estão por aqui uma salva de palmas a esses guerreiros, a todos os atletas, especialmente ao atleta do Corinthians que está sendo retirado agora. Mas a todos esses guerreiros. Repito, futebol americano, esporte muito contato. Tem muita estratégia envolvida, mas também muito contato. E lesões como essa acabam acontecendo. Por isso é importante demais o nosso parceiro, a Prefeitura Municipal de Lençóis Paulista, dar toda a estrutura médica. Sem ela não dá para realizar a partida. E repito, agradecer demais ao esforço desses guerreiros e torcer para o pronto restabelecimento do atleta da equipe do Corinthians. O jogador já está sendo transferido para o hospital mais próximo. E como há duas ambulâncias na partida, né? Fica uma segunda por aqui e o jogo pode ser reiniciado. Vamos lá! Primeira descida para a equipe do Guará na linha de 41 jardas. Snap acontece. Taveira para o passe. Nada feito. Tentativa era com camisa 18.
Segunda descida. Tentativa era com Heolon. Segunda descida pro ataque da equipe do Guarás. Snap acontece. Taveira pro passe. Bom passe na lateral. Selmin recebe bom passe lateral. Bom avanço, primeira descida. Daqui a pouco tem os sorteios, hein, rapaziada? O pessoal que tá aqui no estádio, sorteios de brindes. Primeira descida. Snap acontece. Taveira na movimentação. Vai pro passe! Por muito pouco não foi interceptado, mas na sequência, a recepção. Ótima jogada do camisa 18. Foi 18 mesmo? 18 ou 16? Confesso que não consegui confirmar. 16 não tem aqui na minha listagem. Então acho que foi o camisa 18. Primeira descida. Primeira pro gol. Quarterback Taveira. Snap acontece. Vai pro passe. Nada feito. Tentativa era com o Selmin, 19. A defesa do Corinthians estava bem esperta. Segunda descida, segunda pro gol. Segunda descida, 9 para a equipe do Guará, 6 para o Corinthians Steamrolls. Snap acontece, tentativa de jogo corrido pelo centro. Há uma falta na jogada. Offside na defesa. Confirmado pela arbitragem, offside, queimou a largada a defesa da equipe do Corinthians. Com isso, anda metade da distância pro gol a equipe do Guarás e mantém a segunda descida. Snap acontece, Taveira pro passe, nada feito, ótimo trabalho defensivo do Cândido, cornerback da equipe do Corinthians. Terceira descida, quando entramos nos 2 minutos finais do primeiro tempo.
Terceira descida para a equipe do Guaraz. Primeira jogada desses 2 minutos finais do primeiro tempo. 9 para a equipe da casa, 6 para o Corinthians. Formação aí. Tentativa do jogo corrido. Ótima jogada defensiva do Timão. De novo aparece muito bem a linha defensiva do Corinthians. Acaba perdendo jardas a equipe do Guaraz. Quarta descida. E aí, Guaraz? Vai arriscar ou vem pro chute? Quarta descida. E mantém o time de ataque a equipe do Guaraz. Não vai pro chute, não. Quer 6 pontos. Quer o touchdown. Quarta pro gol. Snap acontece. Tem falta na jogada. Tentativa de passe. Nada feito. Temos 2 faltas na jogada. Um offside da equipe do Corinthians. Falta foi declinada e 2 faltas do Corinthians, porque teve uma interferência de passe. Essa falta, sim, foi aceita pela equipe do Guaraz. Então é primeira descida. E como interferência? Foi próximo à linha de gol, meus amigos. É primeira pro gol, se eu não estiver equivocado, na linha de 2 jardas. A 2 passos, literalmente, do paraíso, a equipe do Guaraz. Primeira pro gol. Snap acontece, tentativa de jogo corrido. Touchdown! Utilizando os bloqueios, Felipe. Marca 6+. Para a equipe do Guaraz, 15 para a equipe da casa, 6+ para o Corinthians. Ainda tem um chute extra. Vem para o chute extra a equipe do Guaraz. Chute acontece do Vieira. Coloca lá dentro. Mais um pontinho extra para a equipe do Guaraz. 16-6. Tem 10 de vantagem a equipe da casa. Mas temos uma falta na jogada. Jogada, teve falta do time do Guaraz, então vai repetir o chute extra. Mais um chute do Vieira, agora sim, sem falta, 16-6, 10 de vantagem para a equipe do Guaraz. Dezesseis a 6, 10 de vantagem. Casa. Segundo touchdown da equipe do Guaraz,
feito pelo 22 Felipe. Dezesseis a seis, chute feito pela equipe do Guaraz, a bola vai para a endzone, touchback, vai começar essa campanha na linha de 20 jardas. 16 a 6 o placar. Primeira descida para a equipe do Corinthians. Nos momentos finais desse segundo quarto de partida. Temos falta na jogada. Quarterback do Corinthians se movimenta e perde muitas jardas. Tentativa do Batista. Nada feito, mas temos falta na jogada. Um offside da defesa do Guaraz. Então, esquece toda essa comemoração do pessoal da casa. Vai andar 5 jardinhas pra frente o ataque do Corinthians. E repete a primeira descida. O offside é quando a defesa queima a largada e acaba se movimentando antes. Primeira descida. Snap não é bom. E o 91 do Guaraz, o Ismael, faz um tackle espetacular. Segunda descida. Segunda descida. Tentativa de passe pela lateral, nada feito. Tá bem na jogada o camisa número 15 do Guaraz. Terceira descida. Só peço pessoal da arbitragem confirmar pra gente. Foi delay of game ao final do primeiro tempo? Tá, timeout.
Terceira descida para a equipe do Corinthians. Snap acontece. Vem o passo pela lateral. Quarta descida. Temos uma falta. Chute bloqueado! Posse de bola para a equipe do Guarás e o Ismael recuperou a bola. Primeira descida nos segundos finais, então, deste primeiro tempo. Tem uma bola numa ótima posição de campo. Primeira descida para a equipe do Guarás. Três recebedores aqui do lado esquerdo. O Maicon é deslocado para o lado direito. Tentativa de passe aos bloqueios. Nada feito. Boa jogada defensiva do Corinthians. Tentativa de passe. Era com camisa 15. Pedido de tempo do Guarás. No último lance, tentativa do passo Taveira foi com o Teatro, mas ele não conseguiu ter uma boa atuação. Segunda descida. E o drone não pode estar dentro de campo, hein, pessoal? Segunda descida. Segunda descida, Taveira vai pro jogo corrido. E aí, arbitragem? Não tem mais tempo para pedir a equipe do Guarás. Terceira descida.
Tentativa de passe! Tentativa era do Taveira com o Reolon. Só que a defesa do Corinthians fez ótima jogada. Temos o jogador machucado. Já se levanta por ali o camisa 72 do Corinthians. O Silva. Quarta descida. Dezesseis a seis, quarta descida, times especiais em campo. Ih, rapaz, pegadinha no malandro de novo! Mas de novo! Gol, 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 gol! Touchdown, Goiás! De novo! Seis mais para a equipe do Goiás. 22 a 6. E vai para a tentativa do ponto extra. Tentativa do ponto extra com o Vieira. Coloca lá dentro. 23 a 6. Boa vantagem da equipe da casa. Vinte e três a seis. E ainda estamos no segundo quarto. Vem pro chute. A equipe do Goiás. Bola vai pra endzone. Touchback. Primeira descida para a equipe do Corinthians. Snap acontece. Tentativa de jogo corrido. Tem falta na jogada. Ô, Marcão,
A arbitragem deu duas faltas dos 58 da equipe do Goiás, o JP. Primeiro um horse tackle pelo colarinho. E na sequência uma falta antidesportiva. Com isso avança o ataque do Goiás. Primeira descida para a equipe do Goiás. Tentativa de passe, nada feito. Segunda descida. Segunda descida pro Timão. 20 Batista tentou o passe aqui pelo lado direito, não conseguiu. Temos falta na jogada. Duas faltas na jogada. Tivemos duas faltas na jogada, uma do ataque, uma na defesa. As faltas se anulam e a jogada repete. Agora a defesa do Goiás aparece bem. O Leite faz a infiltração na linha ofensiva do Corinthians e faz um sec espetacular. Pedido de tempo da equipe do Corinthians. Faltando 4 segundos. Jogada espetacular do pessoal do Goiás. Tackle maravilhoso do Leite. Vale a pena destacar que essa é a São Paulo Futebol League. Principal do estado de São Paulo. Jogo válido pela Série Prata. Time de desenvolvimento do Corinthians vai enfrentando o time da casa, o Lençóis Paulistas Goiás. E a equipe da casa vai vencendo. Vinte e três a 6, terceira descida para a equipe do Corinthians. Ótimo passe, tem bloqueios. A defesa do Goiás acaba jogando camisa 88 para a linha lateral. O Borges. No momento,
que temos o final do primeiro tempo. 23 para a equipe do Goiás. Meia dúzia para o Corinthians Steamrollers. Para o pessoal que está aqui no estádio, vamos ter uma apresentação de dança. A gente pede desculpa, nós tivemos a nossa caixa queimada, então o som está prejudicado. Mas vamos ter uma apresentação de dois grupos aqui de Lençóis Paulista. Vem aí então o grupo Dance Live com o coreógrafo Marcelo Estrela. Para a primeira apresentação.
Deixa eu agradecer as meninas da dança, nós tivemos uma pequena queda de energia, então por conta disso, nosso som parou. Mas agradecer ao pessoal do grupo Dance Live, coreógrafo Marcelo Estrela. E agora a gente vai para a segunda apresentação, grupo Street Star. Com a apresentação, Um Sextou Junino. Só um segundo. Ainda não. Só um segundo, amigão. Vamos lá. Apresentação, Um Sextou Junino. Grupo Street Star.
para Lençóis Paulistas Guarás 23, 6 para os Steamrollers. Novamente, pessoal, daqui do estádio a gente pede desculpa, nossa caixa de som acabou queimando. Estamos fazendo o possível para fazer aqui o som no estádio, mas o pessoal da live está participando, mandando mensagem. Turma gostou da dança. Forte abraço para a turma. Deixa eu lembrar dos nossos patrocinadores. Patrocinadores da partida entre Guarás e Corinthians Steamrollers. Black Box, patrocinadora master do Guarás. Blaster Chef, esfirraria e pizzaria de Acanga. Finesse Race, oficina especializada em motocicletas. IP Azul, construtora e empreendimentos. Renoar, em qualquer estação, Renoar é a solução. Vigos, soluções ABX e rede. Agrogel, serviços de agronomia. Além desses patrocinadores, temos Paco Sushi Bar, Aquavida, capas para piscinas, 365 da Barra, Açaí da Barra, Menina Mima, Confiar, Toledo Imóveis, Center Pneus, loja em Bauru, Jaú e Barra Bonita, Contra Regra, Coffee Break English, Ouro Verde Agropecuária e Carsten Serviços. Ao pessoal que está aqui no estádio, eu vou ver, eu falando aqui fica melhor, né, para vocês me ouvirem, né? Bom, vamos lá. É, sorteio para o pessoal que está aqui no estádio de brindes. Daqui a pouco inicia o segundo tempo da partida. Vamos, podemos fazer o primeiro sorteio, Gabi? Vamos lá para os prêmios, são oferecimento da Grife de Patrão de Guaraçu do Tietê, Mustache Bauru, Barbearia Referência em Bauru e região, alô, alô, Davi Marques, forte abraço. iCenter Bauru, centro especializado Apple e Menina Mima de Pirajuí. Primeiro sorteio, primeiro número, 10. Número 10. Número 10. 10, raso, 10. Vamos falar o segundo número. Número 263. 263 é o segundo número. Primeiro sorteio, número 10. Segundo sorteio, 263. Vamos pro início. Vamos pro início do segundo tempo. A gente volta já com os sorteios.
microfone do comentarista. Terceiro, quarto, vai iniciar. Tivemos uma pequena queda de energia novamente. Agora sim, tudo restabelecido. Tudo restabelecido. Vamos lá, nós tivemos chute e retorno no momento que a nossa energia caiu por aqui. E para o pessoal que está no YouTube entender o que aconteceu, houve um offside do time do Guarás, só que o chute não foi bom. A bola ficou parada por ali na linha de 39 jardas. Então o Corinthians recusou a falta, preferiu o resultado da jogada. Primeira descida para o Corinthians. Primeira descida, Corinthians. Vai pro passe. Interceptado. Tentativa do Nunes. E a interceptação acontece. Turnover. Erro da equipe do Corinthians. Primeira descida para a equipe do Guarás. Gabi, por favor, Gabi. Sim, Gabi, já sorteio. Primeira descida para a equipe do Guarás. Vamos lá, primeira descida para a equipe do Guarás, depois o turnover da equipe do Corinthians. Tentativa do jogo corrido, ótimo tackle do 22 do time. O Cabral fez um ótimo tackle, segunda descida. 23 a 6. Segunda descida. Snap acontece. Tentativa de jogo corrido. E a defesa do Corinthians faz um ótimo trabalho de infiltração. Terceira descida. Após um teco para perda de jardas. Terceira. Longa para a equipe do Guarás. Defesa do Corinthians colocando o ataque do Guarás com as costas na parede. Terceira descida. Snap acontece. Taveira pro passe. Nada feito. Camisa 25 do Corinthians. Tentava fazer a interceptação. Não conseguiu, quarta descida.
Quarta descida, Guagrás. Quarta descida. Quarta descida. A bola vai, viaja até a linha de 21 jardas. Primeira descida. A gente pede desculpa, pessoal, que está na nossa live do YouTube. Estamos sofrendo com uma queda de energia. Mas vamos continuando por aqui. Primeira descida para a equipe do Corinthians, a arbitragem pega uma falta antidesportiva do camisa 77 do Guarás, o Chicão. Então, o ataque da equipe do Corinthians se movimenta até a linha de 37 jardas do seu campo defensivo. Vem o ataque do Corinthians. Tentativa de jogo corrido. Avanço é curto. Trabalhou ali o camisa 25 do Timão. Segunda descida. Segunda descida. Tentativa de jogo corrido. Para um teco, para a perna de Jadas. Ótima infiltração da linha defensiva dos Guarás. Terceira longa para o Timão. Que jogada da linha defensiva do Guarás, hein? Terceira descida. Quarta descida. Quarta descida longa para a equipe do Corinthians. Vai arriscar. Tentativa de passe. Interceptado! Camisa 56. 58, perdão. JP, linebacker. Mas temos falta na jogada. Vamos aguardar saber de quem foi a falta.
Boa jogada do JP, fez uma ótima leitura. Linebacker da equipe do Goiás. Mas temos falta. Vamos ver ali a marcação da arbitragem. Após a interceptação, então vale a interceptação do JP. Houve um face mask, então por conta disso, vale a interceptação, mas anda para trás então agora o ataque do Goiás. Primeira descida. Mandar um forte abraço para a turma que está no chat no nosso YouTube. Primeira descida para a equipe do Goiás. Snap acontece. Tentativa de jogo corrido. Tem bloqueios. Vai avançando o Felipe. A arbitragem acabou pegando a saída de campo do camisa 22 do Goiás. Segunda descida, um avanço de 2 jardas nesta primeira descida. Segunda para 8. Segunda para 8 para a equipe do Goiás. Marcílio. Escapa do primeiro tackle, mas aí acaba não conseguindo escapar. Ótima jogada da linha defensiva do Timão. Terceira descida longa. Foi sacada agora o Marcílio. Também conhecido pelo pessoal como QB que pula. Terceira descida. Ai. Delay of game, atraso de jogo da equipe do Goiás. Anda 5 jardas para trás. Nossa equipe técnica também, vou te contar, hein? Derrubando tudo, inclusive as cadeiras. Terceira descida, Marcílio pro passe. Temos falta na jogada, a tentativa era com o camisa 18, o Reolon. Será que foi interferência? Duas faltas na jogada. Uma segurada do Goiás e uma interferência da defesa. Como teve faltas para ambas as equipes, as faltas se anulam, repete a jogada, terceira descida, terceira longa para a equipe do Goiás. Continua o Marcílio, camisa 1 do Goiás. Snap acontece. Jogo corrido? Jogo corrido nada. Tentativa de passe, nada feito. Tentava fazer mais uma pegadinha, Gugu e Eie, a equipe do Goiás. Só que o passo do Felipe foi curto, visando o Sherman. Quarta descida.
Quarteto do time do Guarás. Snap acontece. Vem o. Com isso, temos o touchback na linha de 20 jardas, o time do Timão. Vinte e três para o Guarás, meia dúzia para o Corinthians. Primeira descida para a equipe do Guarás. Para a equipe do Corinthians, perdão. Vem o Timão. Tentativa de passe. Bom passe do camisa número 15 do Corinthians. O Emanuel Pereira. Tentativa de passe com o Souza. Bom avanço, segunda descida para o Corinthians. Segunda descida para a equipe do Corinthians. O Emanuel é quem comanda agora a unidade ofensiva do Corinthians. Snap acontece. Tentativa de passe, nada feito. Visava de novo o jogo, o passe com o Souza. Mas a secundária do Guará estava esperta. Terceira descida. Snap acontece. Tentativa de passe. Interceptado! Jogadaça do Ivan. A linha defensiva dos Guarás pressionaram o Emanuel e o Ivan faz a interceptação, colocando o ataque do Guarás numa ótima posição de campo. Primeira descida, Guarás. Que jogada agora da defesa do Guarás. A pressão da linha defensiva e a secundária esperta para fazer a interceptação. Primeira descida para o ataque do Guarás. Unidade ofensiva que vem agora sob o comando do quarterback Taveira. Snap acontece. Tentativa de jogo corrido. Temos falta na jogada. O Tom foi running back na jogada. Mas temos uma falta. Vamos ver a arbitragem. Um face mask. Um face mask da defesa do Corinthians. Com isso anda para frente a equipe do Guarás. Primeira descida, Guarás novamente. Primeira descida. Snap, snap é mal feito. Taveira recupera a bola. Mas aí... sofre o sec. Anda... para trás
anda para trás o ataque do Guaraz. Pessoal que está aqui no estádio, quem quiser ainda pegar os números para o sorteio, o pessoal está aqui na nossa frente distribuindo. Segunda descida. Quando temos o final do terceiro quarto. O senhor está de brincadeira, hein, Dr. Jefferson. Vamos lá, segunda descida para a equipe do Guaraz. Snap acontece. Tentativa era de jogo corrido. Só que a linha defensiva do Corinthians aparece bem. Terceira descida. Terceira descida longa. Terceira para um caminhão. Taveira. Faz o passo para o Felipe. Tem bloqueios. Quebra o primeiro, o segundo teco, mas aí é taqueado na linha de 20 jardas. Quarta descida, mas posicionou para o time de especialistas do Guaraz entrar em campo. Pode tentar o chute agora a equipe do Guaraz. Quarta descida. Quarta descida. A arbitragem vai conversando ali com os jogadores. Posicionando a bola na linha de 21 jardas no campo ofensivo do Guaraz. Agora sim para a quarta descida. Snap é mal feito. O Vieira vai tentar conduzir com os próprios braços. Tem bloqueios. Vai correndo. Vai, Vieira. Não consegue a pontuação. Mas recupera pelo menos algumas jardas. Prejuízo não é tanto para a equipe do Guaraz. Primeira descida para a equipe do Corinthians Steamrollers. Primeira descida para a equipe do Corinthians. Vem o Timão para campo. Primeira descida. Tentativa de passe.
Nada feito. Segunda descida, tentativa de passe. Era com o Souza. Segunda descida. Segunda descida. Tentativa de jogo corrido. O tackle acontece. O Franco é quem tentou a jogada. Terceira descida. Terceira descida, Corinthians. Snap acontece. Passe lateral. Tem bloqueios, mas logo sofre o tackle. Camisa 80, o João Coelho. Quarta descida. Avanço curtíssimo no passe lateral. Quarta descida. Pro Timão. Quarta descida. Pro Corinthians. Snap acontece. Vai arriscar a quarta descida. Tentativa de corrida lateral. Nada feito. Avança curtíssimo. Turnover on downs. Pro time do Corinthians. O Franco tentou a corrida lateral. Primeira descida pro time do Goiás. Primeira descida, bem pensado, bem pensado. Muito boa. Deu uma amplificada, pelo menos. Boa o nosso trabalho técnico. Vamos lá! Primeira descida para a equipe do Goiás. Goiás precisando vencer para se classificar. Jogo corrido. Veio o Maicon utilizando os bloqueios. Bom avanço, bom avanço. Segunda descida. Goiás buscando uma vitória por 28 pontos sobre o Corinthians para já garantir uma vaga, não para os playoffs, mas já na semifinal, para ficar com uma das duas melhores campanhas desta primeira fase da Série Prata da São Paulo Futebol League. Segunda descida. Vai, ataque! Snap acontece. Vem pro passe! Touchdown! Goiás! Jogadaça do Taveira! Com o Reolon! Coloca mais 6 na conta do Goiás! Vinte e nove a 6.
Vieira. Vieira, o nosso kicker, o snap acontece mal, mas o Marcinho tenta o passe. Tentativa. Era com o 19, o Selmin. Nada feito. Segue. ...29-6 para a equipe do Goiás. Vai pro chute a equipe do Goiás. A bola não... Ou toca? Toca sim. A bola toca em zone. Touchback. Vai começar a campanha ofensiva o Corinthians. Na linha de 20 jardas. ...29-6 para a equipe do Goiás. Lembrando que a vitória é importante para o Goiás, porque garante a equipe nos playoffs, mas se vencer por uma diferença maior do que 28 pontos, garante a equipe de Lençóis Paulista na semifinal da São Paulo Futebol League. Primeira descida para a equipe do Corinthians. Tentativa de passe. Nada feito. Tentativa de passe era do Emanuel Pereira, o quarterback, camisa 15 do Timão. Segunda descida. Segunda descida para o Timão. Vem Emanuel, passe lateral. Bom avanço do camisa 26 do ataque do Corinthians, o Paulo Gomes. Running back recebendo a bola, tendo bom avanço pela lateral. Terceira descida. E a torcida do Goiás pede para a defesa aparecer. Eu volto a lembrar. A vitória garante o Goiás nos playoffs? Garante. Mas se vencer por 28 pontos ou mais, já garante uma das duas melhores primeiras campanhas nesta primeira fase e garantiria já a equipe na semifinal. Terceira descida. Snap acontece. O Emanuel trabalha pela lateral. De novo era tentando buscar o Paulo Gomes. Só que o passe é incompleto. Quarta descida. Quarta descida. Para a equipe do Corinthians. E vai arriscar. O Emanuel, camisa número 15. Snap acontece. Linha defensiva faz o trabalho. Sec acontece, mas temos falta na jogada.
Vamos ver por ali o que a arbitragem mostra. Face mask da defesa. Face mask da defesa do Guarás. Com isso, com o resultado da falta, o Corinthians T-Rolls tem uma primeira defesa, uma primeira descida automática. Primeira descida para a equipe do Corinthians. Emanuel para o passe. Bom passe, boa conexão com o camisa 88, Borges. Move as correntes a equipe do Corinthians. Primeira descida. Primeira descida importante para o timão. First down. Primeira descida, Corinthians. Snap acontece, snap é mal feito. O Emanuel recupera a bola. Tem espaço. E faz um belo trabalho de recuperação. Prejuízo poderia ter sido muito maior para o Corinthians. Mas o Emanuel fez ótima jogada. Boa jogada no camisa 15, improvisando com as pernas. Segunda descida, Timão. Segunda descida para 16 jardas. Precisa andar 16 jardas para renovar as descidas aqui pelo Corinthians. O snap acontece, Emanuel. Tem espaço, tenta o passe lateral. Com o camisa 9, o Augusto. Passe lateral, o avanço é bom, mas a terceira descida continua sendo longa. Terceira descida longa, vamos ver ali onde o pessoal vai posicionar a bola. Terceira para 12. Terceira para 12 para o Corinthians. Temos um tempo. Tempo do Corinthians, primeiro pedido de tempo do Corinthians nesse segundo tempo. E é importante a gente passar pro pessoal. Tá valendo muito essa campanha, principalmente para a defesa do Guarás. Porque a gente volta a explicar. O Guarás com a vitória está garantindo vaga nos playoffs. Mas se vencer por 28 pontos, uma vantagem de 28 pontos hoje, garante uma das duas melhores campanhas da primeira fase e já avança direto para a semifinal da São Paulo Futebol League Série Prata. Então, por conta disso, a defesa do Guarás está fazendo um esforço gigantesco para devolver o ataque em campo e numa boa posição, porque um touchdown dá justamente essa vantagem que a equipe de Lençóis Paulista precisa. Mas o Corinthians está tendo a melhor campanha desse segundo tempo. O Emanuel vai conduzindo bem a sua unidade ofensiva. Terceira descida para o Timão.
Tentativa de passe lateral. Com o Borges. Passe acontece, o jogador sai pela linha de fundo, só que temos uma falta na jogada. Um ataque ao passador, quando o quarterback já estava sem a bola. Com isso, renova as descidas a equipe do Corinthians e ainda avança. Primeira descida para o Timão. Na linha de 22 jardas, já do seu ataque. Quarterback é o Manuel. Snap acontece. Tentativa de passe. Era com o Borges. Só que temos uma falta na jogada. O passe foi incompleto. Vamos ver de quem foi a falta. Formação ilegal do ataque do Corinthians. Steelers anda 5 jardas para trás. O ataque do Timão. Primeira descida. Acontece o passe. Com camisa 9, o Augusto. Segunda descida. No momento em que entramos os 2 minutos finais. Snap acontece. Emanuel para o passe. Interceptado! Interceptado, e como a interceptação aconteceu na end zone, touchback, vai iniciar a campanha ofensiva na linha de 20 jardas, e é uma campanha extremamente importante para o Guarás. Volto a explicar para o pessoal, Guarás vencendo a partida por uma diferença de 28 pontos, garante uma das duas principais campanhas dessa primeira fase da Série Prata da São Paulo Futebol League, e com isso já garante uma vaga na semifinal do torneio. A vitória simples hoje já vai dando a vaga nos playoffs, mas se vencer por 28 pontos ou mais, o Guarás estará já classificado na semifinal. E um touchdown agora dá essa vantagem. Primeira descida para o Guarás. Taveira. Tentativa de passe lateral. Com o camisa 19, o Reolon. Ou melhor dizendo, o Selmin, perdão. Segunda descida. Segunda descida para a equipe do Guarás. Taveira. Tentativa de passe lateral.
com o Reolon. Sai para a linha lateral, para o cronômetro. Avança, move as correntes do Goiás. Primeira descida para a equipe de Lençóis. Taveira. Vai pro passe longo! Espetacular a recepção do Selmin! Ótimo passe do Taveira, melhor ainda a recepção do Selmin. Para o jogo, a equipe do Goiás. A chama pela vaga na semifinal direta ainda está viva. Primeira descida para a equipe de Lençóis. Primeira descida para a equipe do Goiás. Primeira descida para a equipe do Goiás. Um touchdown da vantagem que o Goiás precisa para terminar com uma das duas melhores campanhas da Série Prata e com isso já garantir vaga na semifinal do torneio. Primeira descida para a equipe de Lençóis. Na linha de 29 jardas do seu campo ofensivo. Snap acontece. Tentativa de jogo corrido com o Michael. Pelo centro. Segunda descida. No huddle. Agora o ataque da equipe do Goiás. Snap acontece. Taveira pro passe. Tem falta na jogada. Será que foi uma interferência? Será que foi uma interferência? E temos uma outra falta na jogada, hein? Vamos ver. Interferência no passe. Primeira descida para a equipe do Goiás. Primeira descida na linha. De 12, estou vendo errado ali. Primeira descida na linha de 12 jardas. Primeira descida para a equipe do Goiás. Snap acontece. Tentativa de passe. Tá! Taveira com Selmin, coloca 6 mais para a equipe do Goiás. Vai, 35 a 6.
para a equipe do Goiás. E ainda tem um ponto extra. Vieira pro chute. Coloca lá dentro, 36º ponto do Goiás. 36-6, 30 pontos de vantagem. E agora, se não tomar pontos a equipe do Goiás, vai garantir a vaga na semifinal da Série Prata da São Paulo Futebol League. Trinta e seis a 6. Para a equipe do Goiás. Vieira posicionando para fazer o chute. Bola oval volta a voar aqui em Lençóis. Ela toca na endzone, touchback, vai começar a campanha ofensiva na linha de 20 jardas. Vem a unidade ofensiva do Timão para campo. E a torcida do Goiás faz barulho aqui em Lençóis Paulista. Primeira descida pro Timão. Corinthians vem para o ataque, sob o comando do Franco, quarterback camisa 4. Franco vai para o jogo corrido, recebe o teco no camisa 40, o Jefferson, linebacker da equipe do Goiás, Jefferson camisa 40. Jefferson Golden Boy, segunda torcida por aqui, hein? Que beleza. No momento em que a arbitragem sinaliza o final de partida, vitória do Goiás. 36-6. Com o resultado, a equipe do Goiás garante vaga na semifinal da Série Prata da São Paulo Futebol League. Vitória da equipe do Goiás. E a nossa transmissão teve o patrocínio de Black Box, patrocinadora master do Lençóis Paulista Goiás. Blaster Chef Pizzaria. Finesse Race, especializada em motocicletas. IP Azul, Construções e Empreendimentos.
Renoar! Em qualquer estação, Renoar é a solução. Vigos, soluções em PABX e rede. E Agrogel, serviço de agropecuária. Final da partida. Deixo também agradecer nossos outros patrocinadores. Pax Sushibar, Aquavida, Capas para Piscinas, 365 da Barra, Açaí da Barra, Menina Mima, Confiar e Seguros, Companhia da Construção, Toledo Imóveis, Center Pneus, Contra Regra, Coffee Break English, Ouro Verde Agropecuária, Carsten Serviços, Vitória do Lençóis Paulista, Guarás. Com o resultado, a equipe está classificada para a semifinal da São Paulo Futebol League. Agradeço demais ao pessoal que acompanhou a nossa live através do YouTube. Turma mandando mensagens por aqui. Os times cumprimentando a torcida. Para a gente finalizar a nossa transmissão, Guarás agradecendo a participação da torcida e nós vamos ficando por aqui. Um abraço a todos!